Round da! Dinamane. Galera, após 1 milhão de episódios, finalmente a Big Mom vai ser derrotada. Mas a bicha é persistente e até o último instante dá trabalho. あんなこと言い出しやがった。許さん。俺がこれ好きで思うなよ。 Se tiverem gostado, aproveitem e vejam mais vídeos do canal e se inscrevam para não perder nenhum conteúdo. Meu muitíssimo obrigado.